Olá pessoal, eu sou o Fabrício SB, trazendo mais um vídeo para vocês. Pessoal, encontrei essa casa aqui abandonada. Estou de volta aqui às séries Casas Abandonadas e Casas Assombradas. Estou aqui em Campo dos Goytacazes. Achei essa casinha aqui, ó. Completamente abandonada. Já é bem tarde, ó. O sol já se pôs. E eu tô aqui querendo entrar nessa casa aqui, pra conhecer essa casa aqui, ver como é que ela é por dentro. Não sei se ela tá aberta. Essa casa aqui, pessoal, tô aqui numa área rural. Aqui tem muito gado, muito animal. Olha só, susto. Muitos animais aqui, aqui ó, ossada de gado. Eu tô aqui, pessoal, me arriscando porque não tem ninguém para perguntar aqui se eu posso entrar aqui ou não. Deixa eu entrar aqui. Aqui tá cercado para gado não entrar dentro da casa. Esse gado levar até uns teco aqui. Olá? Vou tentar entrar. Depois eu vou fechar a casa. Deixar o jeito que eu encontrei aqui, tá? É difícil com a mão só. Trancou isso aqui. Marimbonda. Acaba alvoroçando a marimbonda. Pessoal, essa casa aqui tá cheia de marimbonda. Não dá pra entrar não. Eu tô com veneno aqui, mas tem marimbonda atrás da porta. E a porta que eu vou ter que abrir. Vai dar pra entrar não. Eu não tô vendo marimbondo. Pelo que eu tô vendo, essa casa tá muito tempo abandonada. Pessoal, vou ficar devendo essa casa aqui. Infelizmente, essa casa aqui não vai dar não. Só tem esse. Só tem aquela entrada ali. Tem esse fio também aqui, ó. É alta tensão. O animal não chegar nem perto da casa. Mas o animal aqui tá querendo entrar. Pessoal, eu vou encerrar esse vídeo aqui. Esse vídeo aqui é curto. Vou deixar essa casa aqui mais pra frente. Essa aqui hoje não vai dar não. Ok, pessoal? Pessoal, se inscreva aí no canal. Deixa seu like aí. Tamo junto. Partir pro carro. Partir pra mais outra aventura. Tamo junto, pessoal. Fica todos em paz. Fui.